Joana Amendoeira, como é que foi este bocado de tarde? Ai, foi muito emotivo pela comemoração do centenário da Amália Rodrigues, fazer parte desta programação. Fico muito lisonjeada, muito grata à Fundação Amália, e foi muito emotivo porque também já não cantava há vários meses, tenho cantado muito esporadicamente devido a esta situação que todos vivemos, e então ainda se tornou mais emotivo. E depois, de facto, a Amália é a minha grande diva. Eu sou uma amaliana no repertório, na minha identidade como fadista, depois que me fui tornando com uma personalidade diferente, mas a Amália é, de facto, a minha grande diva. Destes fatos todos que cantou, que não foram assim tantos, não é? Mas foram alguns, algum em particular que lhe tenha tocado? Ah, esta tarde saliento talvez o abandono. Foi muito especial para mim, o abandono, sim. Lágrima não? Também, lá está, não posso só escolher um. Lágrima também foi muito especial. O público, como é que se portou? Eu penso que foram participativos, foram muito atentos, senti atenção da parte do público e nesta homenagem... Para casino não estava mal e para a hora, não é? Nada, exatamente, muito atenciosos, sim. Joana, que é feito de si? Eu estou prestes a lançar um novo disco, era para ser lançado em abril, entretanto só lancei um single no dia 1 de maio e aguardo para até ao final do ano poder lançar o disco, está todo gravado. É um disco com poemas de Tiago Torres da Silva, músicas de Fred Martins, e vai-se chamar Na Volta da Maré. Eu convido a todos para já a poderem ouvir o Viver a Mil, que é o meu single mais recente e que já está disponível no YouTube ou no Spotify. Vou estar agora em agosto na Bulgária. Vou estar em setembro no Palácio Baldaia, aqui próximo, em Lisboa, e vou estar também no Luxemburgo. Estes concertos fora de Portugal são convites para celebrar a Amália e o seu centenário. Vou estar no Festival de Jazz em Bansko, na Bulgária, em Burgas e depois no Luxemburgo também. O jazz tem tanto a ver com o fado, não é? O fado é programado em festivais muito diversos, é verdade. Por vezes até em música clássica, já tenho participado também. E o jazz também se pode comparar, porque é uma música também de improviso. O fado também vive dessa alma, desse improviso. Portanto, se pudermos comparar, o fado enquadra-se muito bem nesses festivais. Mas já a Amália, enquanto jovem, ainda bastante jovem, houve um músico de jazz que participou num... Sim, Don Byas, saxofonista, é verdade. Deve ter vindo a um Cascais jazz qualquer, não é? E foi convidado e gravaram um disco assim, de repente, aquelas coisas maravilhosas, numa tarde ou numa noite, e eu por acaso, eu adoro esse disco, a Amália e o Don Byas. Cascais, elevada às pessoas. TV Portugal, todo o mundo português. TV Portugal, reportagem.